Olá, meus queridos! Beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E nesse vídeo aqui do final do mês, como vocês sabem, eu estava em processo de mudança, ainda tá tudo desorganizado. Instalada a fibra ótica ali, para quem não viu. Já tem aqui o fio, ó. Tá? O fio já tá aí disponível pra gente. Acho que tem um 70W e tem um 63 aí. Depois eu boto mais antena de ZEC pra gente usar mais outros tipos de cabo e outros tipos de satélite. Mas eu tô vendo que a situação realmente tá complicada para essa marca, né? E para mim, galera, eu vou ser bem sincero com vocês, dando papo reto aqui a respeito dessa marca, não tá me surpreendendo não, certo? Tudo que aconteceu aqui, por mais que, desculpe aqui, galera, a bagunça, tá uma bagunça gigantesca. Ainda tem que botar ali, ó, o monitorzinho da gente fazer os status, né? Vou organizar ele amanhã, tudo certinho. Vou passar os cabos, organizar, como eu disse para vocês. Ainda vou montar hoje o PC aqui ainda. Quer dizer, aquela correria, sabe? Então, vamos falar a respeito da Tocon aqui, queridos. Não me surpreende nada do que eu tinha avisado para vocês. Há um tempo atrás, eu tinha feito um vídeo para vocês aí que deu 45 mil acessos. Foi um vídeo falando sobre o aviso que essa marca estava falindo. Saiu no meu canal aqui. E realmente, galera, pelo que eu tô vendo aqui, a galera tá conversando comigo assim: Leandro, cara, a Tocon tá só no CS. Entendeu, galera? Mostrou tudo aquilo que eu tinha provado para vocês e muita gente dizendo que eu estava cismando com a marca, que eu estava implicando com a marca, que eu estava de todo jeito querendo denegrir a marca, porque eu estava sendo pago, recebendo algum valor, alguma coisa desse tipo. E simplesmente provando para vocês aí mais uma vez, né, que as pessoas que pensou isso quebrou a cara, que o nosso intuito no canal é ajudar aqueles que confiam na minha palavra, que se inscreveram, que confiam na minha palavra e viu realmente tudo acontecendo. Leandro, há uma luz no fim do túnel sobre a Tocon? Galera, eu vou dizer para vocês aqui o que eu penso, tá? Eu não vou dar uma certeza. Mas veja só, tem gente aí de marquinha, tá? Que lançou nas marcas novas aí e tal. Eu não vou citar aqui as marcas para vocês não ter problemas aí, coisa desse tipo. Mas tem gente que é de outra marca que também era, assim, tem um esquema com a Tocon, entendeu? Que devido a muitos youtubers tá fazendo vídeo na internet, cobrando, mostrando o final da Tocon, que realmente tá só no CS, tá, funciona, uma hora funciona, outra hora tá fora, caiu 63, volta, cai, volta, cai e volta. Eu não duvido nada que nesses vídeos de tanta cobrança, eles venham com algum em algum tempo um servidor. Entendeu? Aí vem com um servidor aí que era o famoso Playcan. Você se lembra do Playcan? O Playcan. A gente tinha avisado no nosso canal, o Playcam é o novo servidor e o servidor vai vir funcionando. Ele foi feito na NASA, vai ser junção de dois servidores e tal. Galera, não tá nem funcionando um. Um CS tá rodando melhor do que ele. Um CS. O Playcam tá indo pro espaço. Todo mundo reclamando: Playcam on, off. Aí vai ter gente que ainda vai dizer aqui nos comentários que tava on. Eu sinto muito, né? Eu não testei, como eu disse para vocês, eu tô mexendo em outras coisas, tô dando outras prioridades, mas eu fico feliz, galera, que muita gente abriu os olhos, muita gente tá vendo a credibilidade do nosso canal e muita gente tá vendo realmente tudo que eu falei aconteceu. Entendeu, galera? Tecnicamente, expliquei para vocês tudo tranquilamente. Não só isso, a gente mostrou para vocês outros vídeos desde 2016 que a tendência, o aparelho não estava vendendo e com isso a tendência era piorar, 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 piorar. Nosso amigo Robério, nosso amigo Luiz, entendeu? Todo mundo fazendo vídeo, mostrando, tá ruim, tá assim, tá daquele jeito, tá assim, tá assado. Nosso amigo também dando opinião, nosso amigo Amaral. Quer dizer, muitos canais de youtubers verdadeiros, galera. Não é comprado, não. Existe o comprado que vai dizer que esse aparelho tá funcionando até hoje. Os comprados é outra coisa. Tô falando youtubers de verdade que realmente tem compromisso com seus inscritos. Não tem compromisso com loja parceira, é diferente, tá? Aqui a gente tem um compromisso sim com loja parceira de mostrar lá na minha tela, é a minha obrigação, e o restante aqui é a minha opinião, entendeu, galera? Eu não gosto de ter domínio sobre isso. Eu não criei um canal para os outros dominar. Eu criei um canal para ajudar vocês. É o meu objetivo. Entendeu? Então a gente tá assim para sempre firme e forte para estar vocês aqui, custe o que custar, entendeu? E a gente deixou avisado sobre esse produto para vocês aqui, sobre essa marca para vocês, entendeu? Tem transformação, aí a galera tá transformando para Space, aí agora para Eurosat, se eu não me engano. E aí a marca não vai deixar não, galera. Não adianta tá transformando, os caras vão derrubar. É só questão de tempo. Aproveite se tá funcionando ou tá rodando só os SDs.
Entendeu? A mesma coisa que está acontecendo com a DualSat. A DualSat teve aparelhos antigos, Superbox, que se atualizou em DualSat, não foi? Se eu não me engano é Blade Back, alguma coisa. Eu sei que eu estava com um desse, não foi? E transformei ele em outro. E estava funcionando só pelos canais SDs. Possa ser que essas marcas também estejam nos SDs. Eu não testei, galera. Vou ser bem sincero, eu não testei. Certo? E o que eu quero dizer para vocês é... Galera, a gente no canal aqui, não só o meu, tem outros amigos aí que tá sempre firme e forte, mostrando para vocês pelos status, que o status é muito importante. O que é o status, Leandro? Para que serve realmente? Além de informar para vocês em tempo real como está funcionando, mesmo que você não assista naquele presente momento, esse sistema fica registrado. Então isso fica registrando sempre, todo dia, quando a gente faz vídeo para vocês, mostrando realmente como é o funcionamento e como está o funcionamento realmente dessa marca. Só que essa marca deixou a desejar, e eu tenho registro disso, desde 2016. Entendeu? E agora ela está em decadência. E eu avisei para vocês que essa marca iria abrir falência. Essa marca ia abrir falência. E agora eu estou vendo muita gente reclamando. Galera, a gente no meu PV falando hoje, mesmo ocupado, na correria que está, essas bagunças todas aqui que vocês estão vendo, para arrumar tudinho. Mesmo assim, ainda fiz um vídeo para vocês hoje, explicando que tome cuidado, porque esses aparelhos tem muito no mercado. Olha o nome, ó. Tem muito no mercado, vão dizer que é bom e tal, e não caia, vão dizer que está funcionando, pode até colocar um CS embutido e dizer que está rodando bem, está saindo até a atualização com CS que não reinicia, alguma coisa assim, eu não estou meio por fora, porque como vocês sabem, eu estou na correria, eu sei que esse aqui no CS ele não reinicia, ele transformado em combate S4 original, entendeu? A atualização é só você pegar o recovery do você quiser fazer transformação nele, testar, sei lá, ou quiser voltar a atualização, não precisa gravar EEPROM, esse negócio de gravar EEPROM não precisa, tá? Ele já é um dumper incluso nele mesmo. Você pega aquele loader do K10, tá? Do K10 ou se não do Assault Wave, tá? E coloca o arquivo lá, inclui bootloader. Ele vai pegar o arquivo e apagar e vai colocar novamente Tokensato e qualquer outro produto que vocês quiserem testar. O meu no VisionSat, como vocês sabem, eu já expliquei que não funcionou devido aos dobradores e o TAN é incompatível e a polaridade dava diferença. Entendeu? Então não ia perder tempo mexendo em Tanner, num aparelho que não vale a pena, galera. Eu tenho tantos aqui, graças a Deus, e até aparelhos que vocês deram de presente pro nosso canal, e a gente tá sempre informando vocês aqui. Mas aqui no nosso canal, a gente desde novembro foi até ameaçado, a gente foi, avisou que o destino final dessa marca era essa dor de cabeça que vocês estão passando agora. E agora vocês estão vendo que realmente vocês estão passando por dor de cabeça. E a gente avisou desde o ano passado. Peguei no pé da marca muito. Mostrei quando ela estava boa e estou mostrando quando ela está ruim. E realmente a gente está aqui mostrando sempre a verdade. O aparelho está ruim e está ruim, galera. E tem gente que as marcas sabem disso, não fala nada, não solta comunicado, não faz nada e fica sempre nessa novela mexicana. O que eu tenho de dizer, galera, é que vocês que são usuários da Tocon, eu sinto muito. E olha que eu não sou nem da Tocon, tá? Mas eu sinto muito por vocês, certo? Tem muita gente que comprou o aparelho aí sem saber do que estava acontecendo, entendeu? E agora, infelizmente, está com o aparelho parado. Galera, vamos ver aí os próximos capítulos dessa novela mexicana, beleza? E amanhã eu vou manter vocês informados, talvez 100% assim, de operação. Vou estar... hoje é o quê? Segunda, quarta-feira eu já vou estar 100% com vocês, beleza? Então é isso, queridos. Desejo para vocês uma maravilhosa noite, final de noite para vocês. Estou filmando agora à noite. Beleza? Vou arrumar tudo aqui ainda naquela correria. Como vocês sabem, mudança não é brincadeira. Tá bom? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Acorde que estamos aqui sempre para alertar vocês, galera. Então, tudo que a gente mostra aqui, podemos errar, mas geralmente a gente acerta. E mais uma vez a gente está mostrando aí como essa marca ficou uma merda e como ela já está falindo e abrindo falência cada dia mais. Beleza? Forte abraço. Valeu.